Kita halua, subscribe, nuhane yang butang notifikasi, atau nuhane itu bos sila lebih lakukan informasi fungsiami. Obrigada. Presidente autoridade município Hermeira Eusébio Salsinha Hateten circular ne baseia ba resolução governo hori impõe cerca sanitária em município Hermeira tamba da daune caso positivo COVID-19 e a município refere aumenta ba bebê. Eusébio Salsinha Hateten circular ne se suspende provisório atividade aprendizagem em escola sira ha husi pré-escolar to ensino superior, atividade cultura ne beha libur ema barak, lia mate no lia moris, atividade desporto ka zogu manu futu sira. Presidente ne mostra ia soro malu ho padre sira hori kualia kona ba atividade igreja atu limite participação ema ia misa no mostra ia halo teste masal ba comunidade. Circular nemos autoriza Polícia Nacional Timor-Leste a tuhalo passa revista e a ponto entrada sira hanesan bazar tete basuku matata, kailaku, babil mau hatulia, bobonaro batsabe, likisaba motahare, aileu bagleno. Circular de Anebe, levando circulação nemos município selo, mai município Hermeira, no circulação administrativa sira selo, tamasai município Hermeira, excepto e acaso hiraknebe, nia fundamento forte, anessa segurança pública, saúde pública, assistência humanitária, manutenção do sistema, bem, manutenção da eletricidade. Carrasão um selo que não precisa atuhalar o interesse público. Circular, não foi autorização para cidadão, não retornar a vacina completa, dose da rua, COVID-19. Para a comunidade, se não vai atuhar a viagem, está mais saída em município Hermeira, tem que retornar a carta de autorização, se CIZK, Centro Integrado de Gestão de Crise. E a dele, ou carta de autorização com a autoridade municipal, se receber anexo o resultado teste PCR negativo. A autoridade municipal Hermeira apela mais para a comunidade ser ato. Pratica facilima o bebê, usa máscara, não mantém distância social. Russo mais o vendedor de ser ato aranja B, facilima e a Itabot ser na loja ON. Russo, o líder comunitário Sira, tu colabora, tu informa a autoridade de saúde no Pentel, vai ir a cidadão Balo, neve desconfia, foi mais Russo município Selo, tava mais Itabosti, Nessuco, Caldeia. Vice-ministro Saúde Bonifácio Macori dos Reis Satutan, minha parte se mobiliza recursos Sira, tambara da um estudante Barak, mas infectado COVID-19. A OEN, a nacional, a mobiliza a união de diretores gerais na rua, a moto com diretores nacionais Sira, o pilares ira hutu ba mai halo encontro ira ho autoridade presidente autoridade municipal Hermeira para tu hare o insa atu bele foti ação imediata podi prevene contagio neve pior liu ia Hermeira e recurso ira mi si mobiliza e ta bot ira hatene quase che escola ira ma afetaro macas tamba ia aglomeração e ita mos hanoin katak presija servis saudi municipio Hermeira presija halo koordinasaun ho autoridad de segurança sira para tu bele mantain rigoroso ba punto entrar sira punto entrar no punto sair sira atu ne bele halo screening bahira sira daun sira neve ma tama saine para tu hare bae ma sira neve ma ka vasina ona dalarua bele hel bele hetan circulação livre, mas vê vacina da lei, se ele autoriza. No mos, cara, se não vê, mas ela utiliza, ela cumpre medidas sanitárias, então nem precisa reta na atuação, ira. Ou se autoridade de segurança, não pessoal de saúde, se não vê, destaca. Ato né, o tudo na parte cumpre medidas sanitárias, se circular ne a rua implementa ona e a loro ranulo recensia fulan ne to resolução governo declara kata município Hermeira livre ona rua cerca sanitária. Caso detetado fong ne berelata e a loro ranulo recensia fulan ne e a dili ranulo recen rua Hermeira atus ida sanulo recen rua. Equipa Serviço Epidemiologia Vigilância Ministério da Saúde e Equipa Conjunta Município Hermeira deteta caso positivo a mutuk atustolo al nulo recen rua no radaune e manainhat nulo makalau hela tratamento e a sala isolamento glenu composto rusifeto al nulo recen ida manesa nulo recen sia. Efizene Babo, Lamberto da Silva, ZMN.